Fala aí, família, tudo bom? Sabadão, tô indo lá pra BMW House. Vai ter um evento massa lá agora, vou cobrir esse evento. E eu queria bater um papo com vocês. Se inscreve no canal se você gosta desse conteúdo. Se você gostar e considerar, se inscreve aí. Se você já é inscrito, mal acabado ou mal acabada deste, que é o pior canal do YouTube, ó, já deixa logo o joinha, já ativa logo o sininho pro robô desgraçado do YouTube entender que você é um mal acabado ou mal acabada. Me segue lá no Instagram e, por favor, seja membro desse canal, me ajuda. Me dá um pouquinho aí, me ajuda. Pessoal, eu tô praticando isso, eu gostaria muito de bater esse papo com vocês e vocês, claro, retornarem esse papo aí, comentando. Eu já venho pensando em trocar de carro desde 2020. Aí veio essa treta toda de pandemia, obviamente, aí perdi o emprego, e aí foquei só no YouTube. Vocês já sabem, que me acompanham desde lá ou antes, sabe disso. E claro, obviamente, pausei todas essas expectativas de trocar de carro e deixei para 2021. Aí 2021 a situação degringolou, piorou. Deixei para 2022. E agora eu tô vendo que a situação de 2022 é muito pior do que a 2021. Porque os juros está absurdo, eu não tenho como comprar agora o carro à vista. Eu tenho um carro, posso vender o carro e dar uma entrada com esse carro, né? Com o dinheiro que eu tenho, que eu posso levantar na realidade, ou vendendo uma moto, quer que seja. E eu preciso de um carro porque eu tenho um filho pequeno, né? Tenho uma mãe idosa, Dona Tita, que eu amo demais. E eu preciso ter um carro para essas situações, né? Seja para levar minha mãe para passear, levar minha mãe para alguma coisa, no médico. Minha mãe não é tão idosa assim, minha mãe é uma senhora de 70 anos que se vira muito bem, mas é bom ter um carro, né? Ainda mais porque eu também tenho filhos pequenos e para qualquer emergência tem carro. E eu não gostaria de ficar contando com Uber em situação de emergência, que é péssimo. Mas enfim, é a minha realidade, eu preciso ter um carro. E desde 2020 eu venho me preparando psicologicamente para me manter no meu carro, né? Eu tenho um carro 2012 e tá agora com 101 mil quilômetros, tá? Em 2022 ele completou 100 mil quilômetros e agora ele tá com 101 mil quilômetros. Eu rodo aqui na cidade, já fiz viagem, já fui para Recife com ele algumas vezes, mas é um carro urbano. Galera, um carro que a manutenção é muito em conta. Motor 1.4 Fire, ou seja, motor de Uno. Ele não é um Uno, mas é um motor de Uno. É um carro muito confortável, muito mesmo, e me atende. Carro 2012. Então eu pensei, cara, não pago, eu não vou pagar esses valores absurdos. A taxa de juros tá absurda, tá louca. Então decidi ficar com o meu carro e decidi me reapaixonar pelo meu carro. Como eu digo pra vocês sempre, se reapaixone pela sua moto. Então eu comecei a comprar peças pra poder deixar ele mais bonitinho, né, na parte estética, porque a parte mecânica dele é impecável. Ele tá ótimo na parte mecânica. Então questão estética mesmo, comprei. Ele tava com um trincadinho na lanterna traseira. Comprei uma lanterna traseira, uma lente. Enfim, o retrovisor tava quebrado, eu comprei um retrovisor novo. A parte externa quebrada, né? Então comprei logo o kit. Isso em 2021, tá? Comprei em 2021, no início de 2021. E tá tudo guardadinho. Comprei borrachas das portas, né? Deixei tudo guardadinho no final de 2021. E deixei tudo guardadinho pra levar, pra fazer toda a troca. E eu digo a vocês, vou ficar com meu carro até 2024. Não tenho planos de trocar de carro até 2024. Pois é, galera, porque não tá dando, o carro tá muito caro. Ah, mas teu carro vai desvalorizar, tio Chico, dane-se, mas eu tô usando, ele tá me atendendo. E aí, por que que eu não posso aplicar isso às minhas motos? Porque moto já é uma parada que eu tenho motos, assim, que eu não... que é do coração mesmo, tipo a Chiquinha, mas não descarto a possibilidade de vendê-la. Até porque o canal, eu vivo das motos, né, de mostrar pra vocês as motocicletas, e aí moto é uma coisa que eu posso trocar com maior constância.
essa aqui também pode sair no futuro, virar uma outra moto. É diferente a relação de motos aqui no canal, porque eu trabalho com isso. Mas carro, que é uma ferramenta, né, não é só um prazer, mas sim uma ferramenta, sim, eu vou ficar com meu carro por mais 2 anos e talvez até mais, dependendo da situação. Então o que eu quero bater esse papo com vocês é que eu quero saber de vocês. E aí, o que vocês têm? Vocês tinham um plano de trocar de moto? Vocês estavam pensando em trocar de moto e aí decidiram se reapaixonar, como eu já tinha feito um vídeo há uns 2 anos atrás? Vocês decidiram reformar a moto, desistiram de pagar um absurdo numa moto zero, financiamento, ou entrar na bobagem do consórcio, que não, eu não recomendo? Então eu queria muito que vocês batessem um papo e deixassem um relato de vocês, para que outras pessoas se inspirassem também. Tem muita gente que está com moto nova, está com moto muito boa, moto atendendo, né? Moto que não está com problema nenhum, só está com idade, né? E ainda assim, eu falo que moto velha não é interessante para quem vai comprar, mas para quem tem e a moto atende, não tem problema nenhum. O problema é se você for comprar uma moto velha. Mas se você já tem uma moto e ela ficou velha contigo, aí a conversa é outra, vale a pena. Então eu queria saber esse relato de vocês, do que vocês têm hoje, a moto, se atende, se você decidiu se reapaixonar, se você vendeu e acabou se arrependendo, porque a moto você não tinha custo nenhum e agora comprou uma moto e aí está endividado. Então quero saber de vocês toda essa história. O meu carro é meu mesmo, quitado, não tem financiamento. E eu estou usando o carro porque é um bem muito mais parecido com muita gente aí que tem moto e está pensando em trocar de moto simplesmente porque quer, ou porque acha que a moto não atende mais. Mas ó galera, meu carro 2012 me atende muito bem. A manutenção é barata, o IPVA, né, o licenciamento é barato para o ano do carro. Não, está impecável mecanicamente, não me dá dor de cabeça. O consumo, ele hoje está fazendo entre 10 e 12, depende aí se eu levar muita gente, depende muito, 10 e 12 km por litro. Tá ok para o tipo do carro, a carroceria dele é muito pesada. Então, tá ok pro carro. Ele tá consumindo muito bem, eu mantenho ele com a manutenção em dia. Então eu quero saber de vocês, o que que vocês acham da vida de vocês, tá? Na minha vida aqui eu já tô bem seguro em relação ao meu carro. Vou ficar aí até 2024, talvez até mais. E eu tô observando, se rolar uma boa oportunidade, surgir aí uma oportunidade legal, aí sim eu troco de carro, mas isso se valer a pena mesmo, se a oportunidade surgir, valer muito a pena. Tá bom? Quero saber de vocês. Tô chegando aqui na House BMW. E quero saber da opinião de vocês aí, e me contem aí a experiência de vocês. Um beijo e até a próxima. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.